nossa nova campanha. Hashtag fale mal de todos. Fale mal de todos. Então, seguindo a campanha fale mal de todos, nós vamos falar mal da Globo. Ontem eu falei bem, hoje eu vou falar mal da Globo. Tá bom? Vou falar mal da Globo. Vocês não acham que a Globo tá mostrando muita imagem de cima, não? Hoje eu vou falar mal da Globo. Vocês não acham que a Globo tá mostrando muita imagem do helicóptero? Ao invés de mostrar... É porque também eu até entendo, né? Não querem chocar muito. Porque, veja, gente. Deixa eu passar uma coisa de vocês de eu tô fazendo a crítica, mas eu mesmo vou defendendo. Ó. Quando eu morava em Belo Horizonte, eu assistia aos telejornais de todas as emissoras. Alterosa, que é o SBT em Minas, Record Minas e Globo Minas. Eram os três que eu mais assistia. E em BH, quem sabe, quem é de Belo Horizonte, não sei se você é de BH ou região metropolitana, sabe que existe o anel rodoviário. Aquilo ali é uma máquina de moer gente, né? É perigosíssimo alguns trechos, tem caminhão que perde freio, e aí bate, e é aqueles acidentes horrorosos. As emissoras de TV, por padrão, têm uma postura de toda vez que vai cobrir qualquer tipo de acidente, fazer imagens, quando os corpos são retirados, quando a ambulância já foi, ou fazer imagens de longe, quando a coisa choca muito. Nas rodovias mineiras, a gente também tem uma BR lá, que eu esqueci o nome agora, que também é muito perigosa, onde lá nas rodovias, a gente também tinha acidentes de ônibus, e aí era aquela cena mais horrível do mundo. As emissoras mostravam como a cena do acidente, de helicóptero com a imagem aberta, ou seja, não fazia zoom, né? Por que eu tô falando isso? Porque eu vi muita gente falando assim, pô, mas a Globo tá passando uma imagem de que parece que tá tudo bem. Não tá mostrando realmente o que tá acontecendo lá. Por quê? Porque tem esse cuidado de não chocar tanto as pessoas. Pra 381, obrigado, Cíntia. Rodovia 381. Pra não mostrar, pra não chocar as pessoas. Eu, como fui jornalista que cobriu 040, 381 040, BR 040, obrigado aí, ô Cláudia. Eu, quando fui jornalista que cobriu crimes, essas coisas, gente, era super comum eu ver cenas absurdas. Só que a câmera não filmava. A câmera só filmava quando a pessoa saía de lá, o corpo, coisa parecida. Então, a emissora não vai mostrar aquilo que vai chocar na TV. Entende? Não vai mostrar gente boiando, não. Tá? Porque quem tá lá no sul sabe como tá sendo triste e cruel as cenas que as pessoas lá estão vendo pessoalmente. Sobretudo as pessoas que estão trabalhando no resgate. Essas estão sofrendo muito e nunca vão esquecer essas cenas. Tá? É isso.